Pai, as coisas ficam muito boas quando a gente esquece. Mas eu não esqueci o que você fez comigo. Eu não esqueci a sua covardia. Agora você vai me ouvir. Tô te mostrando a porta da rua pra você sair sem eu te bater. Buscar o documento do pai. Oi, Meire. Oi, netinho. Oi? Oi. Meire, ó. Que é isso aí? Você tá doente? Você tá pálida? Qual que eu trouxe pra você? A torta que sua mãe fazia. Aqui, ó. Ah, tá. Duas multas, hein? Duas, não. Uma, pai. Duas. Avanço de sinal. Estacionamento lugar não permitido. Ah. Caro isso, é caro. Vê se você presta atenção aqui. Não, tudo, né? Bem, obrigada. Posso resolver tudo de uma vez, né? Pai. Ah, seja bom. Tchau, né? Tchau. Tchau. Quem é? A nova namorada do netinho, essa? É? Quem é essa menina, hein? Amiga da escola. Ele avisou que ela vinha almoçar? Não. Precisa falar com ele que deve avisar, né? O Lobo aqui tá organizando uma excursão pra praia. Tô querendo saber quem é que tá afim. E aí, Neto? Que grana. E aí, deixa que eu louco teu canal lá embaixo. Dá pra todo mundo ficar numa boa. Só não é pra convidar a Bel, hein? O cara tem mania de levar sanduíche em festa, mano. Tô fora, mano. Lá em casa é sujeira. E aí, Neto? Pode ser. Legal. Caralho, que horas são? Peraí, só, Alex. Ih, vai ficar nervoso. Porra, vai! Calma aí, vai! Ai, ai, ai! Ô, calminha aí, calminha aí! Vai sair com o papaizinho louco assim, vai! Neto, o Bragantino joga com quem hoje, hein? Sei não. Vê aí, meu filho, vê aí no jornal, vê. Tá, minha. Vê, porque o Bragantino, eu acho que ele tem 2 pontos a mais na nossa frente. Pontos perdidos, viu? Mas ele ainda tem 2 jogos fora de casa. Vê também quais são os próximos jogos do Bragantino e o saldo de gol. Viu? E vê de quanto nós temos que ganhar para igualar o saldo de gols. Vê, vê, vê. E aí? Aí! Não, tô olhando. O Bragantino, não é nesse caderno, meu filho. É no caderno de esporte. Pega lá. Na cidade e pela Avenida do Celino Kubitschek, nos 2 sentidos. Todas essas vias têm o trânsito praticamente parado devido ao excesso de veículos. Quem segue pela Avenida 23 de Maio em direção
ao centro da cidade. Olha devagar desde o viaduto General Neto, Salgado. Você bebeu? Viaduto Jaceguai, que isso? Que trafega pelo corredor do elevado Costa e Silva e da Avenida Francisco Matarazzo. Anda devagar nos dois sentidos entre o viaduto Antártica Santa! E a Praça Rio, a TT registrou na última meia hora 56 quilômetros de lentidão. Bem assim eu fico sem ninguém. Aí tá bom. Seu amor. Seu Raul, você viu? Tava. O jogo tava na nossa mão. Ali, ali. O Pelé! O Santos não joga. Não, mas essa gente hoje em dia só tá querendo saber de dinheiro. É verdade. O que tá faltando é raça, é brilho. Peraí, peraí. Posso falar uma coisa com você? Essa sua namoradinha, ela é muito mexinha pra você, meu filho. Eu tenho certeza que você pode arranjar uma mais ajeitadinha, uma bonitinha. Ela não é minha namorada. Não, diga! Isso é problema meu. Como problema seu? Não é só problema seu, não. É meu também, que eu quero saber onde você está, com quem você está andando. E olha pra mim quando eu falar. Olha! O que é isso aqui? O que é isso aqui? O que é isso? Isso aí é coisa de viado! Neto. Neto. Cheguei, Neto.
Você pratica esporte, Neto? Bom, parece que você faz natação. Você tem o peito largo. Preciso comprar uma passagem, o senhor pode me ajudar com alguma coisa? Eu tô esperando o motor. Não, eu precisava de um trocadinho, o senhor pode me ajudar? O que acontece? Eu tô esperando o dono da barraca com o meu troco. Mas obrigado. Já... Qualquer coisa, uma moedinha, assim, qualquer coisa ajuda. Obrigado. Eu tô sem grana pra voltar pra casa, eu preciso comprar uma passagem. O que foi? Você foi roubado? Não, eu entrei numa roubada. Ih, assim. Essa conversa vai longe. Arnaldo, traz um suco aqui de limão pro menino. Pode ser limão? Então senta aí. Senta aí, menino. Não paga nada, não. Quanto você precisa? R$7. R$7 é muito, cara. Eu posso te emprestar, mas você me devolve pelo correio? Não, tô falando sério, não é pra rir, não, cara. Olha, Arnaldo, muito obrigado. Santo Arnaldo. Você vai beber o melhor suco de Santos. Corta bem fininho o gengibre, o máximo que você puder, pra salada ficar bem bonita. Agora, cuidado com o dedo, que essa faca aqui é perigosa. Experimenta. Olha, põe essa cenoura aqui no meio, bem bonito. E vem logo, o povo tá esperando. Assim você vai pra casa de barriga cheia. É no turismo pra olhar os turistas, entendeu? É uma filha de turista. Opa. Mas você descobriu isso? Ué, tá direto lá. Não tá mais nem dando pra ir a parada. Não dá nem mais pra ir a parada. Mas eu não comi parada mais. Só você. Vamos lá? Me serve. Quem vai querer? É. Começar aonde? Põe pra mim. Aqui, ó. Isso, foi bom. Pode pôr. Trouxe. Não dá. Pra ir na praia tem que ser cananeia, senão no mínimo lá pra baixo. Obrigada. Pode pôr. Isso, põe um pouco. Isso, você quer o quê? Quem vai agora? Ia rolar um futebol hoje. Obrigada. Eu falei, o quê? Um cafezinho, hein? Você que vai fazer? Não. Pode, seu cafezinho é bom. Demora o seu olhar do meu, o seu olhar melhora, melhora o meu. Onde a brasa mora e devora o breu, como a chuva molha o que se escondeu. O seu olhar melhora, melhora o meu. O seu olhar agora, o seu olhar nasceu. O seu olhar me olha, o seu olhar é seu. O seu olhar melhora, melhora o meu.
Eu ando pensando muito na internet. Na verdade, nos meios de comunicação, tá? O que a velocidade das informações, como é que elas chegam até a gente, tá? O que que isso afeta na vida de cada um? E aí eu gostaria de perguntar, quem sabe o que é a globalização ou já ouviu falar pelo menos? Que horas bate o sinal? É uma boa pergunta essa. É uma boa pergunta que me faz refletir sobre a questão do tempo. Desse jeito que a gente descobre que criou um vagabundo. Responde pro seu pai. Respondeu o quê? Você tá me gozando, é? Não. Então fala alguma coisa. Desembucha. Fala. Fala pro seu pai que você não vai mais sair nem com o Lobo, nem com os amigos dele. Fala. Fala. Eu vou ficar na minha, vou deixar. E aí, Netão, abre o jogo aí pra gente. Os caras se enrabaram lá, é? Qual é, Neto? Só porque a Belzinha tá aqui vai querer dar de valente agora, é, meu? Conta aí, mano, como é que foi passar a noite em Cana, meu? Tem alguém aí? Porra, para um pouco, cara. Pô, também não enche o saco, né, Lô? O estresse não foi esse. O problema foi meu pai. A do cara, meu. Eu tô com meu pai. Neto, de novo atrasado? Todo dia a mesma coisa? Isso aqui não é hotel, não é a casa da mãe Chica. Você tem que respeitar a tua mãe. Que negócio é esse? Não, não, leva tuas coisas lá pra dentro. Vai! Que é isso? Meu Deus, meu Deus. O que encontrei? Encontrei um cigarro de maconha. Há quanto tempo ele vem fumando que eu não sei. Mas você nunca tinha percebido nada? Claro que eu não tinha percebido. Ele vem enganando a gente, eu não sei se vem enganando, se ele tá percebendo. Agora, o que que aconteceu comigo? Eu fiquei espantado, não, fiquei tolo, fiquei... Totalmente. Eu não quero que você se altere desse jeito. Mas eu tenho que me alterar, passar... não vou deixar calma, que meu filho fique... Calma, deixa comigo. Depois todo mundo fica falando, me chamando que meu filho é maconheiro, maconheiro, calma, maconheiro. Calma, calma, eu é vou procurar uma solução. Agora foi bom você falar nisso, que eu me lembrei. Uma vez que eu fui ao jogo de futebol com ele, eu olhei pra ele, tava até meio aéreo assim, eu perguntei, o que é, rapaz, você tá bêbado? É, mas você é tá que vocês deixam o netinho fazer o que quiser, como né, deixa pai? Que fazer o... Então, por que você tá aí deitado no chão? Relaxando um pouquinho. Eu vou visitar um amigo meu que foi hospitalizado. Você vem comigo? Posso guiando? Pode. Pode sim. Thank you.
Seu pai trouxe você aqui pra fazer uns exames. Exame de quê? Eu não tô doente. Cadê meu pai? Seu pai tá aí fora, agora fique calmo. Não, tô calmo, eu só quero saber o que tá acontecendo. É exército? Fica tranquilo que não é exército, não. Como é seu nome? Neto. Neto de quê? Wilson de Souza Neto. O caso é o seguinte, Wilson. Seu pai acha que você é viciado. E trouxe você aqui pra fazer um tratamento. Amigo, seu mal entendido. Eu vou chamar meu pai pra esclarecer. Escuta, você fuma maconha? Não. Seu pai disse que você fuma. Disse que encontrou um cigarro de maconha no bolso da sua blusa. E aí? Você fuma ou não fuma? De vez em quando eu fumo, mas não sou viciado. Seu pai disse que você é. Ele e sua mãe disseram que o seu comportamento não tá normal. Então eu vou chamar meu pai porque eu quero ouvir da boca dele, tá? Não, Wilson. O caso é o seguinte. Seu pai internou você aqui pra fazer um tratamento. Mas que tratamento? Eu não sou viciado. Pô, se eu tomasse pico, tudo Todo bem. Todo mundo que foi internado aqui por causa de pico começou com maconha. Problema deles, eu não tenho nada a ver com pico. Maconha não vicia. Isso é o que você diz. Só que a medicina diz outra coisa. Peraí, que injeção é essa aí? Fica, não vou tomar isso não, cara. Eu vim aqui visitar um amigo do meu pai. Eu não sou viciado. Você não me examinou, você não tem o direito. Meu braço. Dá pra soltar. Tá machucando o meu braço. Para com isso que eu tô falando pra parar. Eu não vou tomar injeção. Para com isso. Para. Fica tranquilo. Para com isso. Fica tranquilo. Porra! Isso. Fica tranquilo. E tu caiu, foi? Vem pra cá. Tu caiu, foi? Tu dorme aí, é? Aí, ó, eu durmo ali. Meus amigos da turma aqui. Como é teu nome, hein? Como é teu nome? Se é lá, eu. Vem pra cá, ó. Quer sair, tu? Quer? Quer lá pra fora? Como é teu nome? Como é teu nome, hein? Neto. Vem pra cá. Pô, vai pra lá, né, tu? Vai pra lá. Eu levo lá pra fora, viu? Quer não, tu? Aí, ó. Pela pra tu não. Vou pela pra tu não, viu? Vou pra lá pra tu não, vou lá pra fora, eu. Vou pra lá, né, tu? Aí, ó. Vou pra lá, eu. Eu mando ir pra lá fora. Vou pra lá, pessoal, viu? Né, tu? Né, tu? Chegamos, viu? Tá com fome, tu? Aí, ó. Chega aí, pra cá. Vem pra cá, ó. Aí, ó, chegou o Neto, meu amigo. Pra cá. Aí, né, tudo amigo meu também aqui, ó. Tudo amigo meu, esse aqui também, ó. Tudo amigo meu. Quer comer, tu? Eu vou pegar uma banana pra tu, viu? Esse, aí esse aqui. Vai comer banana, é? Pra cá. Mastigar. Ele tem cigarro, desse? Ele tem cigarro, não, viu? Tem cigarro, não, né, né? Sabe? Não? Sabe? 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 Come bastante, que quando acabar você vai pro pátio. Tá um dia delicioso lá fora. Amigo, eu preciso falar com o médico. Vai falar. Quando? Na hora certa. Quando? Agora toma o seu café. Precisa se preocupar não, que o Dr. Sintra vem aqui quase todo dia. Como quase todo dia? Eu quero falar com ele hoje. Então se comporta. Sai. É cigarro, é cigarro. Pra sentar aí tem que pedir licença. Licença? Tome pelo menos um café com leite. Thank you.
comprimidos, campeão? Que isso? Faz parte do tratamento. Amigo, ainda não me examinaram. Doutor Sintra já escreveu tudo no seu prontuário. Seus pais disseram pra ele que sempre tiveram diálogo com você e que você traiu eles. Diabo. Eu não vou tomar nada enquanto não falar com esse médico. Só vai piorar a sua situação, porque eu vou ter que relatar tudo isso pro doutor. E só vai confirmar o que tá na sua ficha. Que você é rebelde, agressivo. Tome. É só um calmante. É melhor você ficar mais tranquilo pra falar com o doutor Sintra. Gostosa, hein, Bel? Rogério. Neto. Velho, e daí, oi? Conseguiu, eu fiquei enfermeiro, viu? Ligava pra tu. Tua primeira vez aqui, né? É. Foda, hein? Por que que você tá aqui? Pico. Faz tempo que você tá aqui? 5 meses. Quem te trouxe pra cá? Papai, mamãe, titia. Todo mundo foi, Dani? Tua família inteira foi, trouxe pra cá. Papai, pra mim, põe. Vai pular. Papai, pra eu, Dani. Vai eu, viu? Dê pra eu. Já tentou fugir? Dá pra fugir daqui não, bro. Isso é pior do que prisão. Tua estadia aqui vai ser longa, bro. Longa é o caralho. Se o médico me chamar hoje, eu arrebento um enfermeiro desse. Cara que vai direto pra Tutulina. Que isso? Xará, vem cá. Mostra pra ele o sossega, Leão. É uma injeção de haloperidol. Repuxa todos os músculos. Dói pra caralho. Tem neguinho que até estoura a veia aqui. Se tu tomar muito disso, vai ficar igual aquele cara ali, ó. Grandão. Quem vem pra beira da praia, meu bem, não volta nunca mais. A onda do mar leva, a onda do mar traz. Quem vem pra beira da praia, meu bem, não volta nunca mais. Quem vem pra beira do mar, ai, nunca mais quer voltar, ai. Andei por andar, andei, todo o caminho deu no mar. Andei por andar, andei, nas águas de Dona de Nainá. A onda do mar leva, a onda do mar traz. Thank you.
come essas porcaria não, rapaz. Você vai te deixar xarope. Não é tu, oi. Oi, Neto, chegou o doutor, viu? Vai falar com ele. Doutor, é pra ele. Doutor, por favor. Pera, deixa eu passar. Doutor, eu preciso falar com o senhor. Aconteceu um mal entendido. Pera. Doutor! Doutor! Guarda sua raiva pra quando esse cara te queimar o chifre. Enche o saco! Esse cara vai te dar eletrochoque, meu. Sai de fora! Acordou tu? Acordou, Neto? Aí eu, oi. É pra cantar pra tu, viu? É, ia deu ódio, não me disse nada. É, ia deu ódio. É, ia deu sim. Foi pra ia de piar. Só ia, ia deu de graça. O ódio que eu comprei. Chegou, doutor. Quer eu, não, né? Né, doutor? Pra cá. Aí, oi. Finalmente. Doutor, tá acontecendo um mal entendido. Vira de costa, vira de costa. Respira fundo e prende a respiração. Atenção. Vai, respira agora. Prende. Outra vez, solta, respira. Prende. Outra vez. Vai. Eu tentei falar com o senhor. Tentei falar com o senhor. Doutor! Vai subir o que rola aqui, eu tô fora. Nada, cara. Junto com esses remédios que tu tá tomando aí, tem umas coisas que fazem abrir teu apetite. Quando tua mãe vier te visitar, tu vai estar gordo pra caralho. Ela vai te achar melhor do que quando te deixou aqui. Por mais que você fale alguma coisa, ela não vai te tirar daqui. Vive de bad trip. Você é maluco, cara. Ô, Tiará! Vai, Tiará! Vai, Tiará! Não é pra tu, mãe! Não é pra eu! Não é pra tu, mãe! Não é pra tu! Não é pra eu! Esses caras vão arrumar. Não é pra eu! Não é eu! Não é pra ele! Dia de visita. Hoje. Não tem, não! Mas seus pais não vêm. Como não vêm? Não vêm. É que a gente só recebe visita depois de 15 dias. Até lá, tu já vai estar bem. Gordo. Jaro! Bora, pô. 472 internos, exatamente. É. Não, isso não empata nada, não. A gente chega aos 500 se o problema for esse. A gente vai embaixo de qualquer viaduto aí e consegue um monte de internação. A gente não pode é perder esse repasse do governo. Tá tudo pronto, doutor. Bom, eu confio em você. A gente não pode ficar de fora. Me mantenha informado. Tá certo. Passa bem. Eu quero saber onde você está. Com quem você está andando. O quê? O que você está pensando? O que você é? Hein? Hein? Carro de maconha. Responda quem você é. Você é. Quem você é. Aquela coisa que a gente sabia. Sim. Pessoal,
Eu não adianta você ficar trabalhando duas, três anos com funcionário, entendeu? Sem ganhar nada como é o carro da gente. Aí eu vou ficar aqui. Bom. É, tu vem pra ficar aqui. Aqui. Eu comi, bicho, eu tô lhe dizendo assim, ó. Eu, essa semana, tô quando der o resultado do lado do Elio, eu como eu adiantei para a senhorita pelo telefone, o caso do rapaz exige um período de internação para desintoxicação e reabilitação. Mas esse período de internação é de quanto tempo? Difícil de prever. Vai depender da velocidade de reação ao tratamento. Sim, mas são dias ou semanas? Ah, não. Estamos falando de meses. Vocês precisam entender que estamos tratando não apenas do problema da dependência das drogas, mas, sobretudo, do distúrbio de personalidade do rapaz. Mas não se preocupe, com os medicamentos de hoje, nada é impossível. Graças. Ah, quando vocês estiverem com o rapaz, ele vai apresentar um comportamento bastante agressivo. Vai acentuar alguns delírios e é possível até que reclame de perseguições e peça auxílio a vocês. Se vocês pretendem ajudá-lo, nesta hora é necessário bastante firmeza. Não entre no jogo dele. Meu filho, quero sair daqui, mãe. Quero sair daqui hoje, tá? Senhor, Dolph. Não, não, isso é remédio. Tá, é remédio, mãe. Eles dão remédio pra gente ficar com fome. Dão muito, muito remédio. Eu posso chamar uma pessoa? Não, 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 não. Não precisa chamar ninguém, por favor. Vem, senta aqui. Isso é remédio. Vem, meu filho. Senta aqui com sua mãe, vem. Netinho, não exagera, Netinho. Deixa de ser radical. Você tá até mais forte. Acabou aquela tua magreza diaidética. Isso aqui, ó, é tudo enganação. Lá dentro é horroroso. Lá dentro tem um monte de louco, tudo cagado, fedido, cheio Netinho, de ferida. É um troço horroroso. Netinho. Você vai ter que ter paciência. Você vai sair daqui mais equilibrado, você vai ver. Paciência, porque não é você que tá lá dentro. Porque ela não é uma viciada. Por isso ela não está lá dentro. Eu não sou viciado. Maconha não vicia. Não é isso que dizem os jornais todos os dias. Vicia sim, tanto vicia, que a pessoa começa a roubar para sustentar o seu próprio vício. E eu não quero o meu filho sendo manchete de jornal. Esse jardim aqui é muito bonito, dá uma paz. Eu gostei bastante desse lugar. Me examinaram, estou me chapando de remédio. O Sandro Araújo é um dos maiores psiquiatras do Brasil. E já publicou vários livros. Tudo que ele está fazendo é para o seu próprio bem. Esse cara é um filho da puta, isso sim. Ele não me examinou para saber se eu sou viciado e está me entupindo de droga. Droga não! Remédio! Droga! É o que você tomava lá fora. Pelo amor de Deus, chega de brigar. Esse lugar nem parece que é tão perto da cidade. Dá uma paz aqui, eu gostei bastante. Dá vontade de ficar nesse lugar. Por que você não fica aqui, então? Porque ela não precisa. Ela não é maconheira. Pelo amor de Deus, chega de brigar. Eu não aguento! Eu que não aguento! Mãe, eles dão choque nos loucos. Eles vão dar choque na minha cabeça. Eles vão não dar choque, assim. Mãe. Você acha que foi fácil conseguir um lugar nesse hospital pra você? A gente só conseguiu porque sua irmã mexeu os pauzinhos lá no escritório. Assim, pra quê? Pra ajudar você. Pra fazer um favor. Vambora, papai. Até os demônios de branco respeitam esse homem. Ai. Tá aí, ó, até pra tu? Ai. Tá aí, ó, pistola. Mas meia pra tu, viu? Mas meia pra tu, pra tu, pra tu, viu? Me dá avião, ó. Me dá avião. Tá aí, ó, pra agasalhar aqui. É preciso fingir. Quem é que não finge nesse mundo? Quem? É preciso dizer que tá bem disposto, é preciso dizer que não tá com fome, é preciso dizer que não tá com dor de dente, é preciso dizer que não tá com medo. Senão não dá, não dá.
Nenhum médico jamais me disse que a fome e a pobreza pode levar ao distúrbio mental. Mas quem não come fica nervoso. Quem não come vê seus parentes sem comer pode chegar à loucura. Um desgosto pode levar à loucura. Uma morte na família. O abandono do grande amor. A gente até precisa fingir que é louco sendo louco. Fingir que é poeta sendo poeta. Vai até ali e leia. O buraco do espelho está fechado. Agora eu tenho que ficar aqui. Com um olho aberto, o outro acordado. No lado de lá onde eu caí. Pro lado de cá não tem acesso. Mesmo que me chamem pelo nome. Mesmo que admitam meu regresso. Toda vez que eu vou, a porta some. A janela some na parede. A palavra de água se dissolve. Na palavra sede, a boca cede. Antes de falar e não se ouve. Já tentei dormir a noite inteira. 4, 5, 6 da madrugada. Vou ficar ali nessa cadeira. Uma orelha alerta, outra ligada. O buraco do espelho está fechado. Agora eu tenho que ficar agora. Fui pelo abandono abandonado. Aqui dentro do lado de fora. Se a gente não pegar o paciente agora.
Atenção. 'Visita de surpresa. Sua irmã tem falado com o Dr. Sintra e ele disse que você está melhorando. Tira você... daqui. Tira daqui. Tira daqui. Filho, eu e seu pai vamos conversar com a diretora do colégio pra você poder voltar pra lá. Você já tá recuperado, né? Claro que tá recuperado, filho. Não vou voltar pro colégio. Por que que não vai voltar? Não dá. Claro que dá. Como é que não dá? Não dá. Tá, então a gente pode pensar numa outra coisa. Eu posso falar, sua irmã falou, pode arrumar uma coisa boa pra você lá, de vendedor na firma dela. O que que você acha? Olha, eu prefiro que você volte pro colégio. Não dá, mãe. Filho, você não pode fazer isso com a sua mãe. Ela está com pressão alta e tomando remédio para os nervos. Como eu faço para pegar esse trabalho?
aproximação é fundamental. Porque é nesse momento que a pessoa vai colocar para vocês o medo, insegurança, o abandono. E cada cliente é um caso. Para cada um, um argumento diferente. O nosso primeiro trabalho aqui é de detetive. Quem é essa pessoa? Qual é o seu grande medo? É aí que a gente pode pescar o que ela precisa. O bom vendedor, gente, é aquele que sabe tocar o ponto certo. Sabe aquela historinha do calcanhar de Aquiles? No nosso ramo, todo mundo tem um calcanhar de Aquiles. Só que às vezes não é bem o calcanhar. Pode ser o intestino, o coração, o fígado. Mas uma coisa é certa. Todo mundo tem um ponto fraco. E aí, tem visto a Bel? Pô, a mulher tá batendo todos os recordes, cara. Ela vai estar na festa do Zé Mário sábado. Aliás, vai ser uma puta festa, viu? Vamos lá, mano? Filho? O que, mano? Vem cá que eu quero falar com você um pouquinho. Não. Eu já não te falei que eu não quero esse rapaz aqui. É a última vez. Olha pra mim. Faz o que eu tô mandando. Manda ele embora agora. Pô, Neto. Desculpa aí, mas minha mãe não quer que você venha mais aqui em casa, falou. Foi mal, hein? Leninha? Oi. Tudo bem? Tudo bom, você? Leninha? Eu não acredito, tá assim, mulher! Tia, que saudade. Saudade. Escuta, perdi seu telefone, eu precisava tanto falar com você. Vamos anotar aqui no balcão. Pega uma caneta ali. Te cuida, gata. Eba, eba, que surpresa! Olha, que... Como é que bem? Você tá? Tudo legal, tá você? Olha, fica com o celular, vê se tá. Não esquece de me ligar, tá? Te ligo já à noite. Preciso muito falar com você mesmo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Não vai dar nada. Vamos?
E se eu usar um médico meu e pedir reembolso depois, pode? Acho que pode. Pode ou não pode? Pode. Se em vez da enfermaria eu quiser um quarto mesmo, como é que faz? Não, aí é outro plano. Que plano? Plano maioral. Que plano é esse? Filho, você vai sair essa hora? Onde é que você vai? Dá um olho. Dizem que ouviram uma explosão antes do fogo. Há milhares de incêndios criminosos a cada ano em Los Angeles. O que foi? Eu não gostei desse quarto. Por quê? Por quê? Não quero ficar aqui. Por quê? Ih, como é seu nome? Ih, nem falo o nome. Senta lá, vai, senta lá. Você tá com saudade da sua mãe, tá? Tá com saudade da sua mãe? Daqui a pouco passa, viu? Você pensa que eu sou feliz? Eu finjo que eu sou feliz aqui. Agora sai da minha cama, sai! Sai da minha cama, essa daqui é minha cama, essa daqui é sua, vai! Deita aí que passa. Você tá muito patético hoje, muito patético. Muito patético. Ai! Hã? Dá pra mim. Um cigarro pra mim. Quanto você quebrar? Quanto? Quero 10 cigarros. 10. 20. Nossa! 20?
pega a revista pra mim. Vinte, qual é essa aqui? Eu só venho aqui só uma tarde por semana. Se um começa a confusão, o negócio se espalha. Então a gente tem que ser enérgico, senão perde o controle da situação, entendeu? Controle da situação? Traumatismo craniano, Ivan. Foi um acidente, doutor. Pode ser. Mas pelo que o Neto me contou, você exagerou. Ivan, eu vou falar uma vez só. Se você não maneirar, você não fica aqui mais com a gente, ok? Ok? Uhum. Muito obrigado. Senta ali e relaxa, vai. Fica, Camilo. Abre um pouquinho, eu te ajudo, vai. Remedinho, vamos lá com o remedinho, vai. Isso. Tomou? Boa, aguinha agora, vai. Aguinha, bom, gostosinho, vai. Isso. Tu te acha muito esperto, né, Nacal? Não quer tomar comprimidinha? Pois então, tu vai tomar uma cavala. Me dá essa bagaça aí. Você vai? Deita, passear. Deita. Eu dormi muito ontem à noite, eu dormi muito. Fecha o olho aí, fecha o olho. Vou junto, vou junto, vou junto. Absolutamente perigoso. Cigarro pra quebrar. Ministério da Saúde é liberado. Cigarro da câncer, dor de barriga. Nossa, que peitão bem gostoso. Bem gostoso esse peitão. Essa cordilheira aqui, esse peitão bem gostoso. Para de ficar foco de Guaramu, vamos. Dorme, neném, dorme. Vamos lá, vamos lá. Coisa pra você ficar refletindo antes de eu ser mandado embora. Esse doutorzinho aí que te dá as costas quentes já foi substituído. Eles vão e vêm toda hora, negão. Quem fica somos nós. Eu e você. Ah.
Nenhum. Seu guardador. Você vai sair bem cedo daí, bem cedo. Adiantei o relógio, vai sair bem cedo daí. Ninguém vai passar dessa porta, ninguém vai passar dessa porta, ninguém. Eu vou cuidar de você, eu vou cuidar. Nossa, quando começa a chover assim, não para. Não para quando começa a chover, não para. As marginais ficam todas alagadas as marginais. A Dutra fica alagada, fica tudo alagado. Vai lá, Neto, vai lá, vai lá. Te ajudo depois. Vai ter atividade. Agora vai ter atividade. Vamos fazer atividade. Como é que você está, meu filho? Você fica quieto. Fecha os olhos. Ronaldo, precisa lavar direito a cabeça desse povo. Nossa, olha. Minha filha, vai. Tem piolho aqui, ó. Neto, é que é isso, cara? Você quer ficar com piolho, é? Pai, as coisas ficam muito boas quando a gente esquece. Mas eu não esqueci o que você fez comigo. Achou 3 dias pouco, né? Vamos passar mais um tempinho aí. Tu gosta de dose grande, tudo bem. Eu não esqueci a sua covardia. Agora você vai me ouvir. Tô te mostrando a porta da rua pra você sair sem eu te bater. Lembra de uma frase que você me disse uma vez? Eu cheguei onde cheguei e quero ver onde você vai chegar. Pois é. Eu cheguei aqui.
Aqui é o meu lugar. Você conseguiu, me fez menor que você. Seu mundo aí fora é grande demais pra mim. Neto! Neto, fala comigo! Hã? Neto! Neto, fala comigo! Neto! Neto! Fugado! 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 Engraçado que se matar, que se mate, meu. Volta, Fulgado, volta! Volta, Fulgado, volta! Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Volta, Fulgado, volta! Volta! Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê, Fulgado? Por quê? Não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem jeito mesmo, não tem dó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Desapareça, cresça e desapareça. Não tem dó no peito, não tem jeito, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito, não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Não tem dó no peito, não tem jeito, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito, não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Não tem dó no peito, não tem jeito, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito, não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Não dá pé, não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem ninguém que mereça. Não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito. Não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças. Eu fico louco, eu fico fora de si. Eu fico assim, eu fico fora de mim. Eu fico um pouco, depois eu saio daqui. Eu vai embora, eu fico fora de si. Eu fico louco, eu fico bem assim, eu fico sem ninguém. Eu fico fora de ti.
você olhar lá fora, você olhar pro céu, o seu olhar demora, o seu olhar no meu, o seu olhar melhora, melhora o meu. Onde a brasa mora e devora o breu, como a chuva molha o que se escondeu. O seu olhar melhora, melhora o meu. O seu olhar agora, o seu olhar nasceu, o seu olhar me olha, o seu olhar é seu. O seu olhar melhora, melhora o meu. O seu olhar lá fora, o seu olhar no céu, o seu olhar demora, o seu olhar no meu, o seu olhar melhora, melhora o meu. Onde a brasa mora e devora o breu, como a chuva molha o que se escondeu. O seu olhar melhora o meu. O seu olhar agora, o seu olhar nasceu, o seu olhar me olha, o seu olhar é seu.